Olá, eu sou a Carla Ortiz. E eu sou a Duda Almeida. E hoje esse vídeo é especial sobre o Dia Internacional da Mulher. E a gente vai falar sobre empatia, sobre coisas importantes pra gente discutir, principalmente nesse momento, né? Sim, muito importante. Bora lá? Eu acho importante não só hoje, né, a gente falar sobre a valorização, né, da troca entre mulheres, essa coisa de você querer estar sempre rodeada de mulheres, principalmente no seu ambiente de trabalho, isso é muito importante. Então, não só hoje, mas acho que é uma discussão, é um assunto que a gente tem que falar sempre, né? Nunca sai de moda esse assunto, né? É, infelizmente, né? É. Não é algo legal que a gente gostaria de estar falando, mas já que é assim, a gente precisa falar e falar mesmo, sabe? Até que as coisas mudem. Sim, a gente precisa valorizar o trabalho de outras mulheres, indicar. A gente precisa se apoiar, porque se uma... Imagina se a gente fica uma contra a outra. Se as outras pessoas, principalmente por causa do machismo, já estão contra a gente, se as mulheres não se apoiarem, como que a gente fica, né? Não, é muito difícil, porque o tempo todo a gente cresce sendo ensinada a não gostar uma da outra ou a se comparar a uma outra para se diminuir ou pra, até mesmo para se sentir melhor. E, na verdade, não é sobre isso, é sobre ser melhor. É sobre se colocar como igual, né? E acho que dentro desse do feminismo existe recorte, né? Que assim, é diferente o seu discurso pro meu discurso como uma mulher preta, sabe? Sim. E a gente precisa entender essas diferenças pra poder caminhar juntas, sabe? Senão acho que não conversa. E é importante a gente ter empatia também, né? Justamente. Porque, por exemplo, eu sou uma mulher gorda, não sei o que você vive, você não sabe o que eu vivo. Sim, é isso. E assim, a gente precisa ter empatia pra se colocar no lugar da outra. Justamente. E é muito importante a gente discutir esse assunto, igual você falou. Porque assim, eu acho que não só como mulheres que a gente tem muita disputa já desde sempre, né? Mas o jeito que a gente olha pra nós mesmas. Eu acho que nesse Dia da Mulher a gente precisa se olhar com mais carinho. Uma coisa que eu falo muito no meu Instagram, mas a gente precisa se sentir poderosa, porque o tempo todo as pessoas tentam baixar a gente. Justamente. De alguma forma, né? Então, eu acho que é importante a gente se olhar no espelho com mais carinho, a gente se gostar mesmo. Sim, e eu também defendo muito que esse discurso que a gente tem, que é muito bonito na internet, de se valorizar, de fazer chegar e acontecer, chegue em lugares onde as mulheres mais sofrem, que é provavelmente dentro de uma comunidade ou de lugares com que não chega tanto acesso, não tem mulheres que não têm tanto acesso à educação, à internet, que é uma realidade do nosso Brasil, nem todo mundo tem acesso à internet. Então é importante a gente tirar o discurso da internet e levar para essas pessoas, porque senão a gente ainda vai ver muitas coisas tristes acontecendo com muita mulheres. Desigualdade, então, né? Eu acho que o principal foco, eu acho que tinha que ser, é levar esse discurso pra minoria, sabe? Pra quem não tem acesso. Eu acho que isso é importante. Então a gente fica aqui sempre falando e aí não adianta nada, não muda. Sim. Porque o discurso não chega em quem tem que chegar, sabe? Eu acho que todo mundo tem direito e deveria. Sim. Escutar e saber desse assunto, né? Porque uma coisa realmente que só chega em uma parte, né? Justamente, conversar. Você pode dizer melhor que eu, porque é seu lugar de fala. Não, mas assim, é sobre conversar mesmo com a tiazinha. Eu sempre converso com a vizinha, com fulano, com ciclano, sabe? São em gestos pequenos que já mudam, sabe? Às vezes uma palavra ali, as pessoas não entendem, sabe? Ninguém é obrigado a entender. Eu acho que muitas coisas acontecem ainda com as mulheres, porque a gente não entende, a gente é ensinado o tempo inteiro que é isso, a gente é, sei lá, fofoqueira, uma inveja a outra, e é isso. A gente é ensinado dessa forma, então a gente precisa, tipo, se redescobrir, sabe? Se reeducar, né? É um processo de desconstrução. Justamente também tem um problema que eu sempre vejo, que a gente se compara a outra e quando alguém... uma menina bonita do meu lado, por exemplo, a sua beleza não anula a minha. Nós duas somos bonitas. E é isso. Perfeitas. Amei falar desse assunto com você. Amei. Sempre bom, né, conversar. Sim, é importante a gente conversar entre nós mulheres pra trocar experiência. É sempre incrível. Isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gente, beijo. Tchau.